pra caralho essa sexta-feira aqui, mano. E a minha irmã novinha, e achando que ia achar dela de novo. Olho na cara, cara. É? Se vier com a batida, vale a pena, né? É. Tem que chorar pra dar um desconto, né? Tá, vamos, né? Quer casar pio. 30, 60, 90? Tô de chuteira aqui, tô de chuteira, não tem o número do Rogério. É. Você quer só chuteira pra meia, pô. Pra meia, atacante, lateral, aí. Amanhã é, tem estreia na maraca dela. Aê, Marcelão! Cadê, Marcelão? Aqui, ó. Que é isso? Isso aqui, ó. Marcelão, é verdade que essa chuteira foi R$100? R$100 cada parcela. Existe chuteira de R$100, mas não. Perdeu, Leandro? Perdeu? Perdeu. Quando o Beto tiver, a gente tá junto, apoiando esse clube que a gente ama tanto. Esse translado, rapaz, passa realmente o filme. Uma grande emoção, grande emoção. Estamos aí chegando no palco, doctor, maior do mundo, doctor. Maracanã. Esse palco maior do mundo, chegando lá, ouvindo aquelas vozes adversária, mas concentrada no jogo, os meninos estão unidos, preparados para essa grande batalha. A equipe técnica das melhores, né? O que eu estou falando é isso, que eu estou convivendo com eles e observando, tá? O trabalho que está sendo feito na empresa Botafogo. Então, é o nosso palco maior, Maracanã. Aí sim. É a nossa aí, cara. Para o filho. Muitos gols, né?
É isso aí, ó. A identidade nossa é essa, é de jogo. Vamos lá. Todo mundo, rapaziada. Pra calar em cada um de vocês, eu sei que vocês confiam em mim, em cada um que tá aqui trabalhando, porra. Um clube sério, porra. Vamos pra descrever esse momento. Dá continuidade, velho. A gente tem mais campeonato aí pela frente, tem outros objetivos pela frente.
A gente não pode baixar a cabeça. Sai daqui de cabeça erguida, porque a gente jogou pra caralho, velho. Tivemos oportunidades também, beleza? Parabéns aí pra todo mundo aí, que foi importante também a vontade de todos aí. Então, parabéns. A raça foi mostrada, a vontade de jogar. E o time jogou muito bem, se exibiu muito bem, jogou de pau a pau com o time da Série A, dentro da casa dele, no Maracanã. E vamos pra frente, temos o que fazer. É, machuca um pouco aquele que eu falei, não adianta a gente ir lá agora e dar aqui internamente até casa. Né? Então que sirva de lição, que com a derrota a gente amadureça mais, né, se feche mais e atinja, né, como o Léo falou, os objetivos que nos restam agora, que é a Copa do Nordeste, o Campeonato Estadual e o acesso.